Piripiri, brasileira, Pedro II e Capitão de Campos recebem tropas federais para a segurança das eleições municipais 2016. Eles estarão distribuídos nos pontos de votação e ficam nos municípios até segunda-feira. O governador do estado esteve em Piripiri e falou sobre a vinda deste reforço. Eu reconheço que em vários municípios, Piripiri é um deles em que as lideranças requisitaram e há um momento de tensão. É claro que eu torço para a gente ter uma eleição democrática, uma eleição com paz, enfim, onde vença o melhor em cada município. São 160 homens do Exército para as cidades da região. 40 deles ficam em Piripiri, além do reforço de 22 policiais militares que também já desembarcaram na cidade, sob o comando do Coronel Sá Júnior. Nós estamos agora no policiamento ostensivo. As urnas nós receberemos no sábado, onde a Polícia Militar ocupa toda essa parte, e o que sobrar nós vamos também continuar fazendo um policiamento ostensivo. Importante dizer que o fato da tropa estar nas urnas, nós não vamos ter prejuízo do policiamento ostensivo normal na cidade. E teremos a partir do sábado também o reforço das Forças Armadas. É uma companhia vindo de Fortaleza com 160 homens.